Oi, Caroline Silveira, com mais um Key Insights, e hoje eu vou continuar falando sobre como você pode ser mais inteligente, tá? Esses dois vídeos que a gente lançou essa semana tiveram repercussão muito boa e por isso eu resolvi gravar mais alguns com esse tema. E aí, já vou fazer essa gravação seguida, tá bom? Pra gente poder acompanhar esse raciocínio de como ser mais inteligente. Então, dicas práticas para que a gente possa já executar no nosso dia a dia, tá bom? Então, hoje, a dica que eu vou dar é com base em um artigo que eu recebi essa semana. Uma amiga minha me mandou. Ela achou muito interessante e tem muito a ver com o que a gente faz aqui, tá bom? Eu vou te contar a história e vou deixar aqui na descrição do vídeo o link para você poder ler essa reportagem, caso você se interesse em saber um pouco mais sobre isso, tá bom? Então, o que que acontece? Uma professora, ela lidava com alunos repetentes, então aqueles alunos de escolas que, né, na escola dela, que repetiam muito. E aí ela começou a pesquisar como é que ela ia fazer para aumentar, melhorar a forma como esses alunos aprendiam. E aí, ela pesquisando uma coisa e outra, ela descobriu exercícios corporais associados a técnicas de respiração para poder aumentar a inteligência do pessoal. Então, isso melhora a concentração, melhora o foco, melhora como é que eu posso explicar? Melhora a concentração, melhora o foco e aí, com isso, melhora a capacidade de retenção de informação das pessoas, tá? Foi isso que ela percebeu lá com os alunos dela. Então, o que ela começou a fazer? Antes de começar a aula, ela começava a fazer técnicas de respiração com essas técnicas corporais. E então, somente depois, ela começava a dar o conteúdo da aula. E eles começaram a fazer isso, e outras pessoas foram percebendo que realmente os alunos tinham resultado, e aí eles começaram a aplicar na escola toda. E foi muito legal porque eles foram vendo isso, os próprios alunos foram vendo. Então chegou ao ponto de um dos alunos falar: professora, quando eu percebo que eu já não estou conseguindo mais reter a matéria, quando eu não consigo mais aprender, eu paro, faço aquelas técnicas de respiração que você ensinou, e aí eu vejo que a minha atenção melhora na hora. Então, olha que interessante. Ela utilizava coisas muito simples, técnicas de respiração e técnicas corporais. Lá na terapia, desculpa, na reportagem, ela não fala qual técnicas corporais ela utilizava. Mas eu já dei algumas técnicas aqui. Se você tiver visto os vídeos anteriores, principalmente das sexta-feiras, quando a gente tem, né, o tema Meu Corpo, Minha Energia, você vai descobrir também algumas técnicas que melhoram sua capacidade de concentração, sua autoconfiança. Então a gente já tratou disso também aqui em algumas realidades, tá bom? Então, uma coisa muito simples, né, ela fala, inclusive, ela dá o nome de meditação. Algumas pessoas têm preconceito com a meditação, de que acham que é algo, principalmente pessoas que seguem determinadas religiões, elas acham que isso afasta Deus ou que isso é contra a religião delas. Mas é muito importante a gente ter a nossa cabeça aberta e poder entender aquilo que realmente as coisas são. Então, meditação não tem nada a ver com uma prática religiosa em si, apesar de ser usada por várias grandes religiões. Mas a meditação consiste em você ir prestando atenção na sua respiração, você ir focando na sua respiração e prestando atenção no seu corpo. Isso é uma forma de você estar dentro de você mesmo, uma forma de autoconhecimento. Então não tem nada a ver com prática religiosa, embora possa ser utilizado, mas você pode usar essas práticas de respiração, de concentração em outros momentos, como por exemplo o caso com essa professora. Então ensinar os alunos a respirarem, eles mesmos foram vendo resultado diferente no aprendizado deles, tá bom? Então você pode utilizar isso para você. Vamos supor que você é concurseiro, não sei, que a gente vê muito essa realidade de pessoas que prestam concurso, que estudam para concurso. Então, antes de você começar a estudar a matéria, comece a fazer essas técnicas de respiração. Tem um vídeo meu também que é só sobre como respirar melhor, a importância da respiração no seu dia a dia. Então, faça isso antes das provas, no concurso de vestibular, antes das provas da escola. Se você tem filhos também, ensine os seus filhos a fazerem isso antes de situações de estudo também, por exemplo, ou atividades que requeram concentração. Às vezes até mesmo jogar um videogame, por exemplo, pode ser importante você
fazer isso, porque você vai estar mais atento com aquilo que você vai estar jogando, né? O videogame, por exemplo, desenvolve habilidades também, de raciocínio, de estratégia. Então, isso é legal também para você poder fazer, se você gosta, se você já é mais velho e gosta, ou se você é adolescente ou filho, enfim. Então, respirar fundo, ter isso, aumenta a inteligência também, tá? Já existem estudos comprovando que quem medita aumenta a massa encefálica, tá? Então, prestar atenção na respiração, baixar o seu nível de estresse, tá mais centrado, aumenta o seu nível aumenta a sua massa encefálica, tá? Principalmente relacionado ao córtex pré-frontal, que é a área relacionada com desenvolvimento de raciocínio lógico, de tomada de decisão, tá bom? Então é basicamente isso, o vídeo de hoje. Então é isso, aprenda a respirar, aprenda a se concentrar antes de fazer as atividades. Eu vou deixar o link aqui para você pesquisar. E amanhã a gente vai, né, ainda durante essa semana, ver mais algumas dicas sobre como ser mais inteligente, como aproveitar melhor aquilo que a gente já tem, tá bom? Então a gente se vê amanhã com mais um Insight. Tchau, tchau!